Fala galera que acompanha o canal Bert Service no YouTube, especialmente as mulheres guerreiras aí, batalhadoras, trabalhadoras, donas de casa, né, que chegam em casa muitas vezes tem que lavar roupa, a máquina tá pulando, né, você que veio pelo título do vídeo aqui, esse canal aqui, ó, Bert Service, o original, deixa eu colocar a nossa surpresinha aqui que eu já vou mostrar, esse aqui é o nosso canal original, o maior do YouTube, o primeiro, o pioneiro, estão tentando copiar, mas não conseguem porque falta eficiência, honestidade, blá, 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 blá. Não conhece o nosso canal ainda? Só veio pelo título do vídeo? Se inscreva. Tem dica de como usar, como secar, qual sabão, tá? Teve uma série especial sobre sabão em pó, sabão líquido, então tudo que você precisa aí para ter a melhor eficiência da tua lava e seca tá aqui nesse canal e eu, proprietário Rogério Bertz. E tá aqui, ó. Tá ele aqui, ó. Armado, pronto para te defender, dona de casa, seu marido que não arruma a sua máquina que está pulando, fazendo super de um barulho, ele não arruma, tá aqui, ó, o Robert Top, o nosso defensor aqui da Bert Service, ele vai procurar seu marido em casa, se ele não resolver esse problema aqui. Quando assistir esse nosso vídeo, eu vou mostrar na sequência do vídeo aí, minha máquina tá pulando, Rogério, o que eu faço? Chama o Robert Top aí, tá na descrição do vídeo, que ele vai te ajudar aí a dar um jeito no seu marido aí, seu maridão aí, a regular os pés ou trocar os pés da sua lavadora, que normalmente é só os pés da lavadora que tá com problema. Vamos lá para a sequência do vídeo eu mostrar para vocês aí. Pessoal, muita gente reclama que a lavadora tá mexendo, tá vendo? Ela tá mexendo aqui a parte, ó, não sei se dá para ver pelo vídeo, tá mexendo a parte, ó, a minha mão, ó, mexendo a parte do gabinete. Muitas vezes, a maioria das vezes são os pés que estão desregulados, tá? Ou roupa embolada. Eu vou mostrar isso na sequência do vídeo para vocês. Então, a maioria dos casos, tá vendo? Tá mexendo a máquina toda, barulho, blá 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 blá. Muita gente tem esse barulho na centrifugação. E geralmente é uma simples regulagem dos pés. Vou mostrar aqui por outro lado aqui para vocês o que vocês podem fazer para melhorar. Então, se for de vez em quando que dá, precisa ver se não tem alguma roupa grande, alguma roupa única ou alguma roupa embolada, tá? O certo é tirar, abrir toda a roupa, tá? E recolocar novamente. Então, muitas vezes pode ser isso. Um urso de pelúcia, um travesseiro, um cobertor, uma toalha, então ela pode embolar e pode, né, dar esses ruídos aí na hora de centrifugar. Muitas vezes você coloca a mão na máquina e ela tá bamba, né, ela tá capenga, como se diz, né? Você coloca a mão, ela tá mexendo aqui, igual lá, ó. Dá pra ver aqui, ó. Tá vendo? A máquina não é, você não consegue mexer o painel, a máquina inteira tá mexendo. O que você vai fazer, mandar o maridão fazer, senão o Robert Top vai atrás dele? Regular um ou outro pé da frente só. Nesse caso, como ela tá caída para cá, ó, então é só um pé que se regula na lave seca. Todo mundo acha que tem que regular todos, veio aquela chavinha, não, vou regular todos os pés, colocar no nível. O ideal é um pouquinho inclinada para trás, pouca coisa inclinada para o lado de trás, pouca coisa mesmo, né? Um tantinho assim, ó, já é o suficiente. Por quê? Porque o motor está atrás, então ela tende a bater aqui na parte da frente. Então, um pouquinho inclinada para trás, aí você pode diminuir os pés traseiros e depois na frente aqui regular ou um ou outro, tá? Não vai ficar me regulando todos os pés que você nunca vai conseguir fazer a regulagem. Então, ou um ou outro pé. Outra coisa, a Samsung, a LG hoje é um caso à parte. Vou explicar sobre as duas. Hoje a minha máquina não tinha barulho, começou de repente. O que você vai fazer? Vai colocar para somente centrifugar sem roupa. Por quê? Porque na Samsung pode ocorrer a quebra de eixo, tá? Ou ele ficar, ele parte, ou ele fica desbalanceado. Então costuma balançar bastante e fazer um barulhão mesmo sem roupa. Se você está colocando, ó, dá uma olhada, a roupa está bem desbalanceada, ó. Até um absurdo, né, lá. Se você tá colocando, a roupa tá bem desbalanceada, mesmo sem roupa, tá? Dá uma olhada o quanto tá pulando a máquina.
Olha os amortecedores trabalhando lá. Então, tá muito desbalanceada e o pé também tá desbalanceado. Se você tá colocando mesmo sem roupa e fazendo barulho, possivelmente pode ser eixo. Mesmo assim, se você está na região de São Paulo ou qualquer lugar do Brasil, entre em contato, a gente tem loja virtual, tem tudo para sua máquina aqui, para peças, tudo que você precisar nós temos aqui. O nosso forte é o reparo de placas, tá? Se você precisar de reparo de placas, estamos aí. Muita gente vai perguntar sobre a lâmpada. A lâmpada eu testo a bomba, tá? Então qualquer microfalha eu consigo ver. Tá aí, ó, a máquina está estabilizando, mas tá blá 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 blá. Então, mais uma vez, Samsung, se você colocar sem roupa e ela fazer barulho, né, se estiver fazendo ruído, pode ser eixo, pode certeza. Vamos para a LG agora. Antes da LG, deixa eu falar um pouquinho da Electrolux. As Electrolux antigas não tinham tanto problema, tá? LSI, LSE, LSE11, tá? Geralmente é pé. Aí eu vou mostrar na sequência do vídeo o pé das Electrolux. Ou amortecedor. Então a Electrolux é bem tranquila. LGs novas, meio complicado, tá? Linha Vivace, super complicado. Eles diminuíram muito a espessura do gabinete, colocaram a placa fixada lá embaixo, tá? Então ela faz barulho em tudo, bem complicado. Você troca amortecedor, troca tudo, a placa fica vibrando, o gabinete vibra aqui na lateral. Já mostrei vídeos para vocês no canal, né? O gabinete é bem, ó, o gabinete vibra na lateral, ela mexe, então não tem muito o que fazer se os pés não estiverem regulados na linha LG Vivace aí, ou 1412, ou qualquer máquina mais moderna da LG. As antigas não tinham esse problema, tá? Tanto é que você pega uma Samsung, ela tem 4 ranhuras aqui, isso aqui dá um super reforço e ela é bem profunda. A LG só tem 3 e é bem mais baixa, tá vendo, né? A ranhura da LG, que dá o reforço aqui na lateral, é bem menor do que da Samsung. A Samsung é bem mais reforçada e esse redondo aqui, ó, dá um reforço muito maior que essa partezinha quadrada aqui que chega a mexer. Então, nesse quesito, a Samsung é até melhor, só que ela tem a desvantagem de poder dar o eixo e a LG dá menos eixo. Eu até prefiro o eixo, porque o eixo você troca, resolve e acabou. Aqui não tem que se fazer, estrutura não tem o que fazer. Pode conviver por muitos e muitos anos com o problema. Então, vamos lá, pessoal. Inclinou um pouquinho para trás, tá? Inclinou a máquina um pouquinho para trás, pouquinha coisa, inclinada, e regula só o pé, ou um ou outro da frente, ou direito ou esquerdo da frente. Vai resolver o seu problema na maioria dos casos. A minha borrachinha tá ruim, Rogério. Vamos lá. Temos a solução para tudo. Afinal, o Robertop tá aqui, ó. Canal Bert Service. Se não resolver, ele atira em todo mundo aí que tá dando problema e resolve o problema. Vamos lá. Pessoal, soluções completas, itens desenvolvidos e importados diretamente pela nossa empresa, tá? Bert Service, a original. Tá aqui, ó. Ó que coisa bonita. Eu gosto de trabalhar assim, ó. Mãos limpas, peças novas, tudo bonitinho. Esses são os pés da LG, tá? Olha lá, ó. Os pezinhos da LG. Bonitinho, tudo certinho, a borrachinha. Então, muita gente está com os pisos de porcelanato aí, ó, riscando o chão. Se precisar, na descrição do vídeo nós temos os pés da LG. Temos os pés da Samsung também, né, que são menorzinhos, mas temos os pés da linha Samsung também. Poxa, eu já achei caro esses pés aí, tudo bem. São peças caras mesmo, fabricação aí, importação, eu também concordo que o valor unitário também não é barato, não tem como para ter uma peça de qualidade zincada desse jeito, foi adicionado ao custo. Nós temos uma outra opção, ó, o borrachão, tá? Você quer, talvez, né, tá com piso mais rústico, alguma coisa, nós temos o borrachão. Ele trabalha da seguinte forma, ó, vou colocar aqui, ó. A máquina vai vir e vai ficar em cima, então, mas dá uma olhada, ó, ele não tem a mesma eficiência do pé, tá? Isso aqui é para quebrar um galho, porque ele vai vir com o peso, aí é o peso que vai grudar. Então, ele vai ter a substituição aí, você que tá com o pé ruim e quer colocar um pé mais alto, alguma coisa, funciona. É perfeito igual o pé? Não é. Pode dar alguma vibraçãozinha, a gente está sendo super honesto. Só que ele tem a garra aqui, né, ó. A garra bonitinha aqui. Se tiver com o pé original, com a borrachinha, funciona bem. Se já tiver com a borrachinha desgastada, não vai ter 100% de eficiência. A gente está avisando antes já lá.
Então ele tem aqui muito bem acabado, muito bem certinho. A gente vende, acho que o kit com 4, né? Ou os pezinhos individuais, aí vai resolver o seu problema. Senão o Robertop vai buscar seu marido em casa. Deixa eu finalizar o vídeo com mais um detalhezinho para vocês aí. Pessoal, eu já vi muita gente fazer absurdo isso aqui, ó, carrinho e com rodinha, isso é um absurdo. Eu tenho aqui por quê? Porque a gente movimenta a máquina, testa, a gente tá sempre olhando aqui, tá sempre do lado, tá sempre alguém testando a placa que a gente conserta, né? Se precisar de reparo de placa, a gente tem aqui, então, carrinho na lave seca não é recomendado de maneira alguma. Pendurar, e aí? Penduro ou não penduro? Coloca uma secadora em cima ou não? Muitas perguntas desse tipo também. A lave seca foi feita para ficar no chão. Se você quiser levantar, tem que ter alguma coisa super nivelada e você nivelar os pezinhos em cima dessa plataforma que você for colocar. Outra coisa, secador em cima, não recomendo. Ela pode dar alguma balançada, pode cair. Faz um granito, faz alguma coisa quando você for programar a sua lavanderia. Ou tem máquinas que também, né, secadoras, né, separadas, que também tem o suporte bonitinho. Então, toma cuidado nessa parte. Então, finalizando o vídeo, máquina pulando. Na Samsung pode ser eixo, tá? Tranquilo, se precisou, tá aqui o WhatsApp na descrição. Região de São Paulo, precisou de peça, a gente tem. Pode ser os pés, tá? Tranquilo também, nós temos a solução. LG pode ser um monte de coisa, mais complicado na LG. Electrolux pode ser os pés e pode ser amortecedor. E tá aí, ó. Eu acho que a Samsung hoje está na frente nessa parte aí de resolver o problema. Porque se for esse, você troca, resolve, ponto final e acabou. A LG, a linha Vivace, está com muito. Se você entrar no site das reclamações aqui, está com muito, mas muito problema de vibração, tá? Tem amigos das autorizadas aí que falou, cara, já troquei tudo e não resolve. Tem que trocar o gabinete. Pô, trocar o gabinete é mesmo que você pegar um carro e falar, pô, tem que trocar toda a lataria do carro. Presta bem atenção. Não são todas, mas várias já deram. Então, na minha opinião hoje até, né, dando uma opinião assim, entre Samsung e LG, nessa parte aí de manutenção de vibração, eu preferia até a Samsung, que você troca o eixo, está resolvido e acabou. Na LG já sofremos bastante. Faz barulho na placa, faz barulho no gabinete, faz barulho não sei o que, faz barulho na frente, faz barulho... Complicado, é difícil você tirar. E outra, você tem uma lave seca para não ter ruído, porque é uma máquina moderna, silenciosa, para usar no apartamento, de noite, de madrugada, para não encher o saco do seu vizinho. Então, toma cuidado aí. E se precisar de peça e atendimento aqui na região de São Paulo, só entrar em contato com o WhatsApp e principalmente placas, tá? Esse canal aqui conserta placa de lave seca, é o pioneiro no Brasil, o mais honesto segundo o Google. Beleza? Vamos finalizar com o Robertop aí? Dá um tchau aí pro pessoal, Robertop. Tchau, pessoal. Se você não arrumar a sua máquina da sua esposa, o Robertop vai na sua casa. Então, toma cuidado. Olha o que você faz, que você pode ter a visita aqui e ele ia tirar essa super arma laranja em você aí, se você não quiser arrumar a máquina da sua esposa. Larga a mão. Toma vergonha na cara e vai arrumar a máquina da sua esposa, rapaz. Esse barulheiro na lavanderia aí. Toma vergonha na sua cara. Tá bom? Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo. Se inscreva e compartilhe nossos vídeos no nosso canal. Valeu!